Bom, galera, o programa Na Moral continua aqui no oitavo prêmio Elemídio. Eu tô com o Marcos, que me parece do Bourbon, que teremos novidade no litoral. Com certeza. É um prazer estar aqui com vocês, agradeço pela oportunidade. Realmente estaremos aqui com uma parceria com o Grupo Silamar e hoje atuando nesse empreendimento e a partir de 1º de dezembro ele se transforma em Bourbon Santos Convention Hotel. Então é uma troca de bandeiras, né? Uma parceria que é um contrato assinado entre as empresas e vamos trazer para cá com certeza muita qualidade, muita expertise, enfim, uma evolução dos negócios, acreditando muito na cidade de Santos e no entorno. O que você acha que diferencia do padrão que tem hoje para o que vai ser implantado? O que mudaria, por exemplo? Olha, esse empreendimento já tem um nome muito sólido, né? Um empreendimento fantástico. É, vamos agregar muito mais, né? A nossa ideia é somar aquilo que já é bom, transformá-lo em ótimo. Então, muitas frentes serão abertas, treinamentos, né? Capacitação das pessoas, dos funcionários. O entorno, vamos trabalhar com a sociedade mais ainda, trabalhar com os segmentos corporativos, né? Que muito esse empreendimento trabalha e tem uma característica muito forte, porque são 240 apartamentos, temos áreas de eventos, 41 salas. Quantos leitos dão? 240 apartamentos, leitos temos aí em torno de 350, mais ou menos, somando. E temos 41 salas de eventos com quase 4 mil metros quadrados para atender. Então, esse segmento é muito importante, o corporativo e o social. Então, vamos atacar essa frente toda e trazer muito mais qualidade ainda para o empreendimento. Quantos colaboradores, para quem está em casa, entendeu o que pega nisso? Hoje temos 140 colaboradores aqui, né, diretos. E temos também alguns colaboradores que trazemos em ocasiões especiais, né? Eventos maiores, então temos uma contratação de pessoas já capacitadas e gabaritadas para poder atender. Você acha que a partir de quando começa a virar essa bandeira? 1º de dezembro. É mesmo? De agora? Eu já estou fazendo um handover, exatamente. Estou fazendo um handover, né? Nessa transição mais tranquila. Já estou aqui, serei o gerente geral dessa unidade. E a partir de 1º de dezembro já estaremos com o logo lá fora. Sai o Mendes e entra Bourbon Santos. Hora que o brasileiro entender que o turismo é uma indústria, uma das principais indústrias, como é lá fora, na Europa, acho que Santos começou a deslanchar a partir do Grupo Mendes, que fez um centro de convenções, implementou hotéis, e acho que Santos caminha nesse ímpeto aí de uma nova política no país inteiro, né? E as pessoas estão mais otimistas. Você pensa assim? Penso assim. E com essa nova administração que teremos a partir de 2019, o governo está focado nisso também, na criação de empregos. Então o turismo ele é fantástico, o Brasil tem um potencial imenso, inexplorado, eu diria, né? Falta muita infraestrutura, acho que nós temos que focar em infraestrutura, capacitação das pessoas e com certeza vamos atrair muitos turistas de fora do Brasil e no próprio Brasil. Então nós estamos numa situação excelente, Santos, uma cidade fantástica, ela já vem há muito tempo, como você comentou, trabalhando o turismo fortemente. Eu vejo uma cidade muito bem cuidada, o seu patrimônio muito bem restaurado, né? As coisas históricas, o café, enfim, as casas antigas, a história de Santos, os bondes. É fantástico isso aí. Eu acho que o turismo ele só traz benefícios. É uma indústria que não polui, né? Traz só benefícios, capacita pessoas. Cultura. Cultura, o entorno valoriza, né? Então é fantástico. Realmente o Brasil tem que olhar muito para isso e nós já olhamos há muito tempo. Espero que realmente agora nessa nova gestão desse novo governo, a gente possa explodir de felicidade toda essa parte bacana aí do turismo. Assim será. Marcos, bom tê-lo aqui no programa Moral. Obrigado. Minha equipe aqui te desejando boa sorte. Esse teu sotaque é da onde? É do Rio de Janeiro, mas embora eu nasci no interior de São Paulo. Ah, mas saí pequeno, 5 anos de idade, e morei muito tempo no Rio de Janeiro, me formei no Rio de Janeiro. Então eu tô há 18 anos em São Paulo, meu sotaque ainda é um pouco do Rio, né? Mas a cidade até me lembra muito o Rio de Janeiro, é engraçado, o calçadão fantástico. É uma maravilha, esse jardim é muito bem cuidado, aliás, é o segundo do mundo, não é? É o primeiro do mundo. Primeiro do mundo? E está muito bem cuidado. Santos está de parabéns, a prefeitura, enfim, está tudo muito bem cuidado. E vamos trazer muito mais glamour para a cidade. Parabéns, bem-vindo, parabéns ao Grupo Mendes pela parceria com o Bourbon. Seja bem-vindo à nossa obrigado. Cidade. Eu que agradeço. Bom tê-lo aqui. Obrigado. Legal. Realmente. Vamos ver a festa.